Estudo Bíblico 14. A mudança dos 10 mandamentos. Um grande filósofo nos ajuda a entender o estudo de hoje. Platão, em A República, nos fala sobre um mito magnífico. A narrativa reforça o desejo do povo a aceitar sua condição social, seja ela qual for. O mito era este: quando Deus criou os seres humanos, criou uns com ouro por dentro, alguns com prata e outros com bronze. Aqueles que tinham ouro por dentro deveriam ser os guardiões, o mais elevado nível político e social da nação. Os que tinham prata seriam os auxiliares. Finalmente, os de bronze seriam a classe mais baixa. Se o povo acreditasse nesse mito, ele disse, estaria satisfeito com sua situação na vida, qualquer que fosse ela, porque era ordenado por Deus. E alguém lhe perguntou, você conhece alguma forma de fazê-los acreditar nisso? A resposta de Platão foi uma das mais assustadoras e reveladoras em toda a literatura antiga. Não na primeira geração, disse ele, mas você pode ter sucesso na segunda e nas gerações posteriores. Dê tempo suficiente a qualquer mentira ou mito, e um dia o povo vai acreditar nelas. Quais são os costumes ou práticas que muitos acreditam que são verdades, mas não são? Hoje vamos estudar a lei de Deus e as mudanças que foram efetuadas pelo homem no decorrer da história. Os 10 mandamentos estão relatados em Êxodo, capítulo 20, versos 3 a 17. O primeiro mandamento é: não terás outros deuses diante de mim. O segundo mandamento proíbe fazer imagens, prostrar-se diante delas e adorá-las. O terceiro é uma recomendação para não tomarmos o nome de Deus em vão. O quarto mandamento requer a observância do sétimo dia, o sábado, como o dia do Senhor. Estes 4 mandamentos referem-se ao relacionamento do homem com Deus. Os 6 últimos mandamentos tratam do relacionamento do homem com o seu semelhante. O 5º mandamento, honra o teu pai e tua mãe para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. O 6º, não matarás. O 7º, não adulterarás. O 8º, não furtarás. O 9º, não dirás falso testemunho contra o teu próximo. E por fim, o 10º mandamento. Não cobiçarás a casa do teu próximo. Não cobiçarás a mulher do teu próximo. Nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao teu próximo. A Bíblia afirma em Êxodo, capítulo 31, verso 18. E, tendo acabado de falar com ele no Monte Sinai, deu a Moisés as 2 tábuas do testemunho, tábuas de pedra escritas pelo dedo de Deus. A função dos 10 mandamentos é apresentada em Gálatas, capítulo 3, verso 24. De maneira que a lei nos serviu de tutor
para nos conduzir a Cristo, a fim de que fôssemos justificados por fé. Romanos capítulo 3, verso 20 afirma: visto que ninguém será justificado diante dele por obras da lei, em razão de que pela lei vem o pleno conhecimento do pecado. A lei revela o pecado, mas não tem poder para nos salvar, visto que sua função é condenar aqueles que permanecem no pecado. Quando o Espírito Santo nos convence de que somos pecadores e vamos a Cristo, recebemos uma nova vida. Podemos ver a importância da obediência aos mandamentos de Deus na vida de Cristo. Em João, capítulo 15, verso 10, lemos as palavras de Jesus: se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu tenho guardado os mandamentos de meu Pai, e no seu amor permaneço. Em toda a sua vida terrestre, Jesus viveu em conformidade com a vontade do Pai, expressa nos 10 mandamentos. Jesus não aprova a ideia de mudanças nos seus mandamentos. Em Mateus capítulo 5, verso 17, encontramos as palavras de Jesus: não penseis que vim revogar a lei ou os profetas. Não vim para revogar, vim para cumprir. Eclesiastes capítulo 3, verso 14, diz que tudo quanto Deus faz durará eternamente. Nada se lhe pode acrescentar e nada tirar. E isso Deus faz para que os homens temam diante dele. Daniel, que viveu 600 anos antes de Cristo, recebeu uma revelação de Deus sobre a mudança dos 10 mandamentos. Ele declara no capítulo 7, verso 25, e capítulo 8, verso 12, que a verdade da palavra de Deus seria jogada por terra e que Satanás criaria um sistema religioso que proferiria palavras contra o Altíssimo, magoaria os filhos do Altíssimo e cuidaria em mudar os tempos e a lei, e os santos estariam nas mãos desse poder por 1260 anos. Esse período dos 1260 anos iniciou em 538 e terminou no ano de 1798, quando Roma perdeu o controle político e religioso. O poder de Roma também estava ativo nos dias do apóstolo Paulo. Na ocasião em que escreveu aos cristãos de Roma, declarou: pois eles mudaram a verdade de Deus em mentira, adorando e servindo a criatura em lugar do Criador, o qual é bendito eternamente. Romanos capítulo 1, verso 25. Hoje encontramos duas versões dos 10 mandamentos. A primeira, a original, escrita pelo dedo de Deus em duas tábuas de pedra, está relatada em Êxodo capítulo 20, versos 3 a 17. Quanto aos mandamentos criados, modificados pelos homens, Jesus comentou sobre a prática do homem deixar os mandamentos de Deus para seguir os mandamentos criados pelo próprio homem. Marcos capítulo 7, versos 6 a 9 e o verso 13. Disse Jesus: bem profetizou Isaías a respeito de vós, hipócritas, como está escrito: esse povo honra-me com lábios, mas o seu coração está longe de mim, e em vão me adoram, ensinando doutrinas que são preceitos de homens. Negligenciando o mandamento de Deus, guardais a tradição dos homens.
E disse-lhes ainda: jeitosamente rejeitais o preceito de Deus para guardardes a vossa própria tradição e fazeis muitas outras coisas semelhantes. Os mandamentos de Deus são princípios eternos e aplicáveis a todos os seres humanos em todos os tempos. O sábio Salomão, em Provérbios, capítulo 14, verso 12, diz: há caminho que ao homem parece direito, mas ao fim dá em caminhos de morte. Diante dos ensinamentos que vimos hoje sobre os 10 mandamentos, a lei de Deus, Deus diz: filho meu, se aceitares as minhas palavras e esconderes contigo os meus mandamentos, então entenderás o temor do Senhor e acharás o conhecimento de Deus.